galera, sou o Beto da Barra Music Televisão, com meu amigo Thiago Larisca, do canal Detone Buster, e do canal Barra Music. Estamos aqui hoje para falar dos pré-amplificadores, pedais pré-amplificadores da Moore. É isso aí. Nossos é isso aí. Amiguinhos do coração, amiguinhos porque são pequenos demais, né, cara? São pequenos sim. E muito simpáticos, muito simpáticos. Muito simpático, né? Hoje a gente está aqui para falar do 010, do Two Stones. É isso aí. Desculpa se a gente está ostentando muito hoje, tá, galera? Desculpe, Gibson. Ah, isso aí. Dá uma emoçãozinha dá aqui, uma né? Emoçãozinha mais, dá, né? Dá uma emoçãozinha mais, né? Hoje você ficou bolado hoje, de novo. Hoje você atirou onda. Hoje, e a gente vai daqui a pouco, a gente vai mostrar para vocês também com SSS. Isso, legal. Uma Deluxe aqui com Noiseless. Isso. E a gente, Noiseless 3. A gente vai fazer uma demonstração completa. Sem mais delongas, no final desse vídeo, você pode ver também a explicação de como o pedal funciona. Exatamente, a forma de utilização do pedal, bem resumido, bem prático, não tem erro, é muito fácil. Então, galera, a gente está precisando dar uma moral aí, você que já é assinante, que gosta da gente, joga esse vídeo em todos os grupos do WhatsApp da galera, pede para assinar, porque a gente precisa crescer de assinante, tem sorteio aqui embaixo, assine esse canal e muito, mas muito obrigado pela audiência que vocês têm nos presenteados. Que não é pouca. Não é pouca. Tem mais de 50 mil todo mês. É isso aí. Todo mês. No mês da NAM, que foi um mês que a gente botou muito vídeo, deu 90 mil. Ai, que maravilha. É um estádio Maracanã lotado, né? Vamos falar... Depende da torcida. Ah, eu tive que falar. Ah, não. Você tá se zoando, cara. É. Você tá se zoando. É, desculpa. Tudo bem. Você sabe que o nosso amigo Nego Ney tem mais seguidores Nego que Ney, o... Nego Ney. Tem mais seguidores que o Botafogo, cara. Nego, mas isso é fácil. Botafogo é aquele bairro ali, né? É, o belo bairro. Depois a gente não sabe que tem... Não, tem torcida grande, cara. Tem torcida grande. Tem. Vamos ver o dislike aí, galera. Dá um desafio pra você. Se você é botafoguense, acerta o dedo no dislike. Vai dar merda. Não, mas é diversão, galera. Tá brincando, cara. Tem que... Botafogo é o time do Garrincha, cara. Porra. É o time massa, o melhor time dos anos 60 e 70. Garrincha, meu Deus do céu. Newton Santos. Newton Santos é uma pérola do futebol brasileiro, né, cara? É isso aí. Grande Botafogo. Mas cabe dentro do Fusquinha. Prova que eu tô errado dentro de like. Boa. Será que eu boto essa edição? Bota, Felipe. Vamos mostrar o pedal? Vamos sim. Ele canal limpo, ele tá ligado direto no power, no return. Então a gente não tá usando o pré-amplificador de Chewbacca hoje. Uhum. Tá usando o pré-amplificador do Two Stone, que é o baseado no... To Rock Coral, que é um... Aliás, é muito legal a gente falar sempre um pouco do amp no qual esse modelo da Moore é baseado, porque é sempre bacana. E aí é uma coisa de informação mesmo, que é legal sempre, a gente sempre buscar. É importante, sempre antes de você comprar o seu modelo, eu gostaria de ter todos, mas infelizmente não tem todos. É sempre bacana você... Alô, abro! Tomara, né? Vamos ver. É sempre bacana você saber qual que é o... Jabá! Jabazinho assim, né? Jabazinho, pitadinhas de jabá. É sempre bacana você saber qual que é o modelo que você quer. Esse especificamente, que é o nosso amigo 010 aqui, ele é baseado nesse amplificador... E é um amp que tem uma sonoridade mais Dumbo. Ele é fuzzy, um amp... né? Fuzzy, né? É, eu não diria fuzzy. Ele tem uma sonoridade muito característica do Dumbo, que é essa coisa que o pessoal gosta de chamar de woman tone. O que é o woman tone? É aquele timbre... Vou mostrar aqui pra vocês. É aquele timbre mais grave, sabe? Com uma coisa meio som de peito mesmo, tá? Que seria isso aqui. Vou tentar mostrar pra vocês. Ele tem essa sonoridade mais... Ele tem essa sonoridade mais fechadinha e tudo. Ele é meio que na onda do Dumbo, Super Overdrive, que a gente conhece. O Two Rock, um dos grandes utilizadores do Two Rock, assim, dos mais famosos, é o John Mayer. Ele usou durante muito tempo. São amplificadores ingleses, né? Caríssimos, né? Você vai ver, exatamente. Você vai ver com o Strato, que ele tem uma sonoridade bem parecida com o que o John Mayer usa. É um muito legal. Eu já tive esse. E o que eu acho muito bacana, que eu gostaria de ressaltar, é que ele vai muito bem com pedais. Antes dele. Se você quiser, de repente, acrescentar um pedalzinho de drive antes,
para somar com o canal clean ou com o próprio canal sujo, ele vai muito bem. E em linha, o som clean dele é muito, mas muito bonito. Ele é um dos meus favoritos, inclusive. Eu recomendo. Vamos ouvir o som? Vamos ouvir o som. A gente vai ouvir aí o canal clean, tá? Que é o canal azul. Vou mostrar para vocês aqui. Ele tem, como eu disse, essa sonoridade mais fechadinha, né? Mais grave, mais médio-grave, que fica muito bonito para tocar algumas coisas mais, às vezes até meio fusion, meio jazzísticas, e com guitarras com single. Nesse caso, a gente vai tocar uma aqui com humbucker, depois a gente faz com single. Vocês vão sacar mais ou menos aí no lance do som. Som clean, canal azul do Two Stones, 010. Vamos lá. Vamos fazer um Poxa Tudo? Poxa Tudo? Vamos nessa. Um negócio legal também, que é basicamente o que a gente está fazendo, é tratar o preamp como se fosse realmente um preamp. Então a gente está, como vocês podem ver aí na outra câmera, Filipão, joga para outra câmera. Olha que beleza, hein? Aí na 2, na 2. Oh, joga na 2. Como vocês podem ver, a gente tem o Chorus Ensemble King antes do preamp. Ou seja, é como se ele estivesse na cara do amplificador. E o delay está depois, é como se ele estivesse no return do amplificador. Assim você pode utilizar os dois canais, você pode utilizar o canal de overdrive, inclusive, tendo o delay no lugar, entre aspas, correto, que ele tem que estar, que é depois do overdrive. Volta pra cá, Felipe. Aí, que beleza, hein? Felipe Herman, né? Felipe Herman, aquele que empresta dinheiro pra gente e salva a gente do perigo. Felipe Herman é o cara que ajuda a produzir o canal aqui todo comigo desde o começo, que foi o cara que deu a ideia de ter o canal. Olha aí. A você então, que deu essa ideia? Felipão, obrigado, querido. Tamo junto aí. Felipe Herman é o cara que empresta dinheiro pra gente. Isso aí. Agora a gente vai fazer onde você tirou essa? O som clean com chorus delay. Que a gente chama de pochete, porque lembra os anos 80 e enfim. E pochete lembra os anos 80. Se bem que estão usando pochete aí de novo. Mas vamos lá. Então não, cara. Não faz comigo não. Então sim, se você for por aí. Tá bom. No carnaval a onda era pochete. Vamos lá, vamos ver o som então. Barra Music, vocês não são transparentes, vocês estão usando a guitarra dos Vingadores para... Cala a boca, porra! Deixa meu saco. A gente usa o melhor equipamento possível aqui, porque o som, quando ele vai pra internet, ele perde tanta qualidade. Comprime tudo, comprime perde tudo. Frequência. Ah, mas vocês não são transparentes, meu irmão. Vai, faz tocar não, então. Não enche meu saco. Faz, Todos os vídeos desses pedais, pra você sentir as melhores nuances dele, vão ser gravados com essas duas guitarras. Vai tocar não, chato! Me esquece. Então vamos distrato agora, né? Acho que eu já distratei legal o rei. Por quê? Usa o delay aí pra mim. Por quê? Pra eu repetir a piada. Nossa, mãe do céu. Por quê que hoje o Zala falou aqui, antes da gente começar o vídeo, que a Barra Music era uma empresa de... Era uma quarta série. Quarta e injustiça! Série. Mentira! Nós somos uma oitava série cheia de repetente. Bom, agora a gente vai fazer aqui com o extrato, como eu falei anteriormente. Esse amp, ele... O John Mayer usou muito. É, então, você vê que com sonoridade mais extrato, com o captador single, ele brilha bastante também, fica bem bacana. Vamos fazer também o canal limpo e o canal sujo, mesmo esquema, tá? Vamos lá. Música
Thiago Zariskaya, gostei. Zariskaya? Zariskaya, John Mayer. Eita. Você mandou um John Mayer. Mas eu sou da Pavuna. Ah, Mayer, Pavuna. É, piadinha. Tudo é carioca, rapaz. Piadinha Zona Norte. Tudo é carioca. Alô, Zona Norte. Tudo é brasileiro, somos todos juntos. É isso aí. Vamos fazer um pochetão? Vamos fazer. Você vai ver que ela vai... Ela tem uma resposta muito bonita com o single. Eu gosto bastante. Vamos fazer um 9-0? O que seria um 9-0? The Police? Ah, cara, se você boa. For americanizado, não é igual, mano. É merda essa piada. Aí as piadas boas você acha. Não, eu gostei dessa. É porque eu não esperava essa piada. Bom, vamos lá. Tchaguinski? É nós. João juntou os dois nomes. Gostei. Só de bola, vamos fazer a distorção dela. Vamos fazer. Lembra que depois da distorção a gente já vai linkar no vídeo que ensina como as funcionalidades do pedal, né? Exatamente. E é muito simples, também não precisa ficar assustado. Tá, se você já viu um vídeo desse, é o mesmo vídeo que você viu no outro. Pode pular, só que tem aquela parte assim no canal, tal. Isso. Então é importante você assistir, não pula não, tá? Aí se você não é inscrito no canal aí, meu irmão, pelo amor de Deus, escreve aí, cara. Escreve aí, tô bolado com vocês, hein? Tô boladaço. É isso aí. Tem dois trabalhos, né? Ficar bolado e desficar, né? E desbolar. Brincadeira, galera. Obrigado pela audiência. Explicar para vocês como funcionam os pedais de pré-amplificador da Mooer, uma linha que começou do 1 ao 10 e já estamos no 20 já, né? Caramba, 20? 20, é. Eita! É, a gente tem aqui na loja até o 18, tá chegando em breve aí até o 20, e todos eles compartilham o mesmo modo de funcionamento. Exatamente. Muito prático, muito simples, e é o que a gente vai ver agora, não é isso? Vamos ver agora. Joga para 3, por favor, produção! E aí, Thiago, estamos vendo aí na câmera 3 aí os pedais, que a gente vai fazer review de todos eles câmera hoje. Câmera 3, isso aí, vamos nessa. É, como é que eles funcionam, cara? Bom, vamos lá. A gente tem que partir de alguns princípios para a gente entender bem o funcionamento dos pedais pré-amp, tá? Ele pode funcionar das seguintes formas. Forma que eu recomendo e que é a forma onde ele brilha melhor. Utilizando os dois canais e alternando entre os dois canais, que é como a gente já está fazendo aqui. Para você entrar nesse modo, você tem que fazer o seguinte. De fábrica, estoque, ele vai vir assim, ó. Desse jeito. Com a opção de você ligar o pedal. Aqui o pedal está desligado. E você pisa ou aperta aqui, o pedal liga. Se você pressionar o switch aqui, ele vai piscar. E aí você vai entrar no modo onde você alterna entre os dois canais. Certo? Então, no canal azul, você tem, geralmente, isso não é regra para todos os pedais, todos os preamps, você tem um canal clean, um canal com crunch bem leve. E no segundo canal, que é o canal vermelho, geralmente você tem o canal de alto ganho. A equalização, ela é independente dos dois canais. Então, você pode fazer, né? Isso aí, você pode mexer nas equalizações e a partir do momento que você mexeu na equalização, ele grava essa equalização. Então, assim, presetou o seu primeiro canal aqui, digamos que é o canal clean.
Como aqui eu já presetei, eu não vou mexer. Presetei o canal Clean, beleza. Legal. Aí agora eu vou pro canal Crunch. Se eu voltar pro canal Clean, o preset que eu fiz vai manter. Tá? E a equalização é individual para cada canal. Ou seja, você não faz uma equalização para os dois canais. Entrou aqui no primeiro modo, equalizou, ele grava. Entrou no segundo modo, equalizou, ele grava. Equalização individual para os dois canais, o que é essencial. Afinal de contas, você tem dois canais diferentes, você quer bandas de frequência e ressaltar frequências diferentes para cada canal. Em cima a gente tem a seção de equalização, agudo, médio, grave. Embaixo a gente tem o volume geral do canal e o ganho do canal. Importante falar o seguinte, no canal Clean, alguns modelos têm o canal azul um pouco mais cruncheado do que o normal. Então você tem aí, por exemplo, no modelo que faz o Pivot 5150, você tem um canal azul meio cruncheado e um canal vermelho totalmente overdrive. Em outros modelos você tem um canal azul bem clean mesmo, e você pode saturar o volume e deixar ele um pouco mais crunch, abrindo bastante o ganho e o volume. E no canal vermelho você tem o canal mais saturado da simulação. Uma coisa muito legal de se falar também é o seguinte: todos os modelos possuem simulação de cabinet, simulação de caixa. Como é que você vai acionar essa simulação de caixa? Você vai vir aqui no botão onde tem o LED, você vai pressionar e vai segurar. Pressionou e segurar, ele está piscando, é porque a simulação de cabinet está ligada. Ou seja, você pode ligar o seu preamp direto na mesa de som, direto em linha. Isso é muito legal para você gravar, isso é muito legal para você ter um preamp desse no seu pedalboard com analógicos e você ter um coringa para quando você tiver que ligar direto na linha. Ou seja, você tem um preamp com simulação de cabinet. Para cada modelo, você tem a respectiva simulação de cabinet da qual ele meio que ficou conhecido. Por exemplo, aqui no 10, que é o Two Stones, que é um simulador do Two Rock, a caixa é de dois alto-falantes de 12. No modelo que faz o Pivot, por exemplo, a simulação de caixa já é a simulação de quatro alto-falantes de 12. Então é bacana você conhecer um pouco da história do preamp que você está comprando também, até para você poder tirar o máximo possível de sons que você quiser. É isso, utilização bem simples. Eu tenho uma dúvida, Thiago. Diga. Quando você tava piscando ali, tava piscando no azul. Sim. Se eu apertar no botãozinho ali, ele vai pro vermelho e vai ficar piscando? Isso, vai pro vermelho e vai ficar piscando. Mostra pra gente aí, por favor. Mostra, claro. Ó, aqui eu voltei pro modo sem simulação de cabinet. Vou ligar o modo. Show. Liguei, piscou. Você continua com a mesma funcionalidade dos dois canais. Isso aí, ele continua. É importante ressaltar que a equalização, ela é individual. Para cada canal, você tem uma equalização. Volume e ganho também são individuais para cada canal, tá? Se você entrou aqui no... Dá um exemplo, você entrou aqui no crunch. Se você mexer aqui no grave, por exemplo, ele já vai entender que você colocou uma nova regulagem de grave. Se você colocar mais ganho, ele vai entender que você colocou... E vai escrever colocou... por cima, né? Exatamente, vai escrever por cima. Voltou para o canal anterior, ainda está aqui o preset que você colocou. Salvou o ganho, salvou o volume. A partir do momento que você mexeu, ele salva. Entendi. Show de bola. Thiago, muito obrigado aí por você emprestar ao nosso canal e à nossa audiência todo o seu conhecimento, toda a sua expertise, toda a sua experiência. Assina esse canal, dá um voo lá no canal do Netão e Busters, que eles estão arrebentando. Por favor. Fora da curva, o exponencial de crescimento e qualidade do vídeo deles. E assina o canal da Barra Music, que concorra a vários prêmios. Dá uma olhada aqui, segue as instruções aqui embaixo. Na descrição tá como você ganhar vários e vários e vários prêmios. Sempre tem sorteio também, né? Sempre tem sorteio, esse pessoal aí. Galera, muito obrigado pela audiência. Estamos aí. Venha conhecer a Barra Music. Segue o Thiago Zalinski, arroba Thiago Zalinski. Segue nós, arroba Loja Barra Music. Isso aí.